isto mesmo com ela, que Deus me perdoe. A Natasha. É, dás, dá. Uma capa azul ficava-te a matar. Tens de mandar fazer-me igual a Georgette. Atreve-me lá. Porquê? Se Deus te fez parecida com ela, não é por causa de uma capa que se vai ofender. Olha quem vem lá atrás. O teu conselheiro. Quem é? A Amélia. Foi-se embora há 3 meses antes de tu chegares. Deixou a vida por causa do menino Jesus. Comigo. Não, a sério, eu vi a voz do menino Jesus 3 vezes. Sempre com o mesmo cliente. No quarto? E o cliente? Nada. Pai, se pagou e foi-se. Meninas, vou cá despachar, que o navio russo está aqui e está aí.